No episódio anterior de Israel, eu estava em Jerusalém, uma das cidades mais importantes do mundo. E é claro que eu não poderia deixar de fazer o quê? Pão, que está presente em todas as culturas. Se você não viu o episódio de Jerusalém, assista, cara. É muito legal, foi emocionante ver tudo ali junto, sabe? A religião muçulmana, judaica e o cristianismo. Fui no Muro das Lamentações, visitei também onde Jesus foi enterrado. Sem mais delongas, vamos começar fazendo aqui a receita, que é bem fácil. Se você tem medo de fazer pão, você vai perder hoje. Eu tenho minha balança, você já sabe, sempre indico comprar, mas se não, tá aqui na descrição as medidas em xícaras e colheres. Então, 500 gramas de farinha de trigo, de preferência uma farinha nova. Posso usar integral? Não, porque aí vai mudar toda a proporção. Então vai na branca mesmo. Coloco agora o fermento biológico seco, 5 gramas, é meio pacotinho, tá? Já pego um garfo e vamos misturar. O açúcar é importante também, porque dá uma adocicada e ele ajuda a caramelizar o pão, dá uma tostada a mais. 15 gramas de açúcar, que são 2 colheres de chá. Eu vou colocar mais uma, sabia? Na minha receita eu curto um pouco mais adocicado, ó. Sempre quando eu faço pão, e eu nunca testei, eu sempre põe um pouquinho mais de fermento. E aí, azeite, 20 ml, umas 4 ou 5 talagadas. E água. A metade de farinha vai em água. Coloquei a água. Agora sim, vamos dar uma misturada. Deixa eu já tirar aqui minha balança. Não tem jeito, vamos pôr logo a mão na massa. Tirar os anéis, inclusive esse aqui, ó. Comprei em Tel Aviv, uma negociação frenética. Ela é uma massa bem hidratada mesmo, ela é mais úmida, até um pouco pegajosa. Então vai indo, incorporando toda a farinha. Dica, quando for fazer pão ou qualquer coisa que vá ao forno, o pré-aqueça. O pré-aqueça? Nossa, existe isso? Vou colocar um pouquinho na bancada, que já tá limpa. Pronto, muito mais fácil. E aí vai incorporando tudo, a farinha, os líquidos. E qual que é o tipo de pão que vocês mais gostam, hein? Eu adoro brioche, cara, que vai muita manteiga. Também aqueles pães de fermentação natural, tenho comido muito. E aproveita também e se inscreve no canal, cara. Dá muito like pra esse vídeo, pra temporada de Israel toda. Ativem as notificações, que aí você vai receber toda a novidade do canal em tempo real. Olha isso, existe isso em tempo real? Em tempo real? Deve ser em tempo real. Não tem jeito, tem que sovar, vai pra frente, volta, então você vai ficar sovando de 5 a 10 minutos, cuidado pra não esticar muito e rasgar a massa, tá vendo, ela não gruda mais na mão, ela tem água, ela é mole, não é dura, tá, porque dependendo da farinha que você usar, ela pode ter uma variação na quantidade de água, mas nada que comprometa o seu pão. Fez uma bolinha, coloca na mesma tigela que a gente começou a receita e deixa descansar de 30 minutos até 1 hora, isso depende do clima, se tiver muito frio vai demorar um pouco mais de tempo, se tiver calor vai mais rápido, dobrou de tamanho, tá tudo certo, e essa é a hora de você pegar aquele seu pano velho, de uma estampa maravilhosa e cobri-la e deixar o tempo trabalhar. Uma dica bem legal, eu deixei minha massa aqui ó, na grade do forno, com ele bem baixinho, porque isso ajuda a acelerar o processo de crescimento da massa. Se você não tem essa grade, você pode apoiar na tampa do seu forno. E ó, já dobrou de tamanho, tiro ela com cuidado, você vê que ó, ela já começa a murchar e perder o ar. Já vem com uma faca ou com essa espátula aqui no caso, nunca rasgue, tá? E vamos cortá-la, ó. Cortei no meio de novo. E aí vai cortando ela no meio e porcionando em alguns pedaços pequenos. E aí você separa esses pedacinhos. Você vem com a mão dando uma boleadinha, vai virar uma bolinha. Se você quiser pôr na mão, ó, não tem problema. Cada bolinha dessa vai virar um pão pita. Já deixei todas as bolinhas prontas, 15 minutinhos para relaxar o glúten. Eu quero muito saber, no que vocês chucham o pão? No episódio anterior eu chuchei na shakshuka. No próximo será com homus. E você aí? Devidamente descansado, inclusive eu dei um cochilinho de 5 minutos. Vamos abri-las, mas deixa eu abrir um espaço. Então colocou, vem com a mão. Rolo. E aí, ó, você não pega e faz que nem pizza. Você põe pro lado. Puxa, ó, tá vendo? Do meio pra cima, do meio pra baixo, do meio pro lado. Não tá bonito isso. Mas vamos lá, gente, vida real, né? Passa um pouquinho até de farinha, ó, é bom. Só pra ajudar aqui. Posso falar de uma coisa? Meu irmão, aqui o negócio é rústico, certo? Vamos lá. Aqui, ó.
Roxo, vamos abrir com a mão. Se você conseguir deixar redondinho só com o rolo, me ensina aí como é que faz, por favor. E também cuidado com a espessura, tá? Nem muito grosso, nem muito fino. Vamos fazer o primeiro teste? Nunca fiz mesmo, bora. Assadeira. Põe aqui. Gente, vai ficar uma coisa abstrata. Forno bem alto, uns 5 minutinhos no máximo. Vamos tentar mais uma? Vamos lá. Tentativa e erro. Pra baixo, pra cima. Tá rolando, agora tá indo. É quase, é um oval, mas tá lá. Eu vou conseguir. Ficou meio quadrado aqui. Vamos resolver, ó. Pega aqui um potinho e faz de aro. Cortou. Formato bonitão, ó. Já que é pra testar, vamos fazer esse redondinho e na frigideira. Se vai dar certo? Não sei, né? Vamos lá. Frigideira já esquentou. Vamos colocar aqui. Esperar, ver o que vai acontecer. O primeiro teste do forno, que é o abstrato, tá pronto. Olha só. O formato tá bonito? Não tá. E também não é bem o que eu quero, porque eu quero que ele cresça como um todo. Então acho que o formato tem que ser redondo mesmo, pra ajudar nesse processo. Uau, tá quente. Olha isso. Deu certo, tá vendo? É isso aqui, uma casquinha bem fina e oca por cima. Macio, bem gostoso. Na frigideira ele não tá crescendo, ele tá dourando e começando a queimar embaixo, então não tem jeito. Fica um outro tipo de pão, mas o que eu quero mesmo é o que infle. Terceira tentativa, vamos lá. Se você quiser, você pode fazer na frigideira, mas ele vira isso aqui. Eu não sei se é ruim, ele é um pouco duro, né? É. Cara, não é ruim. Flavinha, você que zoou. Tá gostoso, cara. Come aí agora, fala. Que delícia, Mohamed. Mas tá bom mesmo, velho. Delícia. Não existe pão ruim, existe pão sem manteiga. Mais uma frase poética. Deu super certo, lindão, oquinho por dentro, ó. Em cima fica crocante, embaixo ele fica um pouco mais macio. Usamos esse pão para comer shakshuka. E o próximo vídeo de receitas inspiradas em Israel, a gente vai usar essa delícia para comer com hummus.